Hoje o Cidade Aventura vem para o seu primeiro desafio. Viemos até a cidade de São Joaquim do Monte para fazer um rapel na Cachoeira da Água Branca. Vai ser radical, confere aí. As belezas naturais encantam desde a chegada. Os açudes, as barragens, o verde cobrindo as montanhas são um cenário à parte. O nosso desafio está a alguns metros indo por uma trilha entre a floresta. De longe, já dá para ouvir a queda d'água da cachoeira. Belos sons da natureza. Depois de uma caminhada de 5 minutos, a gente chegou aqui na pedra da Cachoeira da Água Branca. Rapaz, o local assusta. Muito grande a pedra. Já tô com medo de subir e descer no rapel. Mas vamos embora, né? A gente veio aqui para isso. Antes de tudo, uma pausa para um lanche. Uma das melhores partes do passeio foi tomar um café com cuscuz embaixo da pedra, apreciando a queda da água. Um verdadeiro espetáculo. Depois do café reforçado, é hora de seguir para o rapel. Com a ajuda do instrutor, vesti o kit de segurança ainda lá embaixo. Estava pronto com o capacete, cintos e as luvas. Nesse momento, confesso que deu um frio na barriga. Era o medo chegando. E chegou a hora de seguir para cima da pedra. O caminho foi longo. O medo aumentava a cada passo. Mas estava bem acompanhado, ao lado da equipe do Caruaru Vertical. Rapaz, a subida cansa, viu? Mas a gente está aqui todo pronto, subimos agora e a gente vai conversar com um dos organizadores do rapel, o Caruaru Vertical, que é o Felipe e o Anderson da Silva. Felipe, como é que faz para as pessoas que querem participar de uma aventura como essa que a gente vai fazer agora? Como é que faz para encontrar, para agendar uma aventura como essa? Só ir lá na página da gente, no Caruaru Vertical no Instagram. Lá vai ter as descrições. Valeu, Felipe. Outro organizador também é o Josenildo. Josenildo, meu amigo, a gente tá aqui bem na beirinha da pedra aqui em cima, meu amigo. Aqui é assusta, viu? Tô com medo, confesso que eu tô com medo de fazer esse rapel. Mas tem que fazer, né, Josenildo? Já cheguei até aqui. É top demais, amigo. Se você soubesse o que é bom aqui, a adrenalina é top. Hoje vai ser aventura, né? Hoje promete. Hoje promete. Vou conversar aqui com o Felipe Silva também, que agendou essa aventura, não foi, Felipe? Você já fez várias vezes, não foi? Já. Várias vezes lá na Ponte Cascavel em Gravatá. E aqui a terceira vez já. É tranquilo e é muito renovador. Olhando lá para baixo, uma imensidão verde, pensei em cancelar a descida. Não era para menos. A altura é de aproximadamente 35 metros, o equivalente a um prédio de 12 andares. Mas já que eu estava ali, tinha que descer, né? Após receber as instruções, criei coragem e fui ao lado do instrutor Felipe Wanderson. Os primeiros minutos foram tensos, a altura intimida. O mais difícil é jogar o corpo para começar a descer. Depois do susto inicial, a sensação da descida é única. Com as mãos, eu liberava a corda para assim ir descendo. Com os pés, eu me apoiava sobre a imensa rocha no lugar chamado pelos praticantes de ponto positivo. O ponto negativo é quando a pedra já não era alcançada pelos pés. E foi assim a maior parte da descida. A impressão que eu tinha era como se eu estivesse flutuando em meio àquela maravilha da natureza, sendo segurado apenas pela corda. E a água gelada caindo da cachoeira deixava tudo ainda mais incrível, refrescava a descida. Depois que fui pegando o ritmo, soltei as mãos e abri os braços, até fiquei de ponta cabeça. Sensação de liberdade. Parei para aproveitar o momento. Olhando lá para baixo, eu só via as rochas molhadas, mas já sem medo. Estava se aproximando a hora de chegar no chão, e eu estava feliz pelo desempenho na descida. Muito bom, muito bom, muito bom. No começo dá um medo, mas depois é uma sensação de liberdade. E aí estamos, missão cumprida, conseguimos descer. Super indico, viu? Muito bom a aventura, muito boa. Que experiência incrível. Gratidão a Deus e a toda a equipe. E você? Quer uma visita da nossa equipe aí na sua aventura, no seu esporte de domingo? É só chamar que a gente vai contar tudo aqui no Cidade Aventura.